about it. O bicho é bruto e o bicho vai rasgando mesmo. Seu Sérgio. A dupla de Sérgio. Olha, vai arrebentando tudo. Dá uma olhada. Dá uma olhada que o trem é bruto mesmo. Aqui tá tudo de chuteira. Aô! Olha só o regaço. Aqui vai arrebentando tudo. De pau, pra testa, pro zóio. E não, jacaré. Olha a fiozeira que vai levando. Dá uma olhada, é só pau arrebentando. Tá bruta a coisa, hein? Vai, nós. Vai. Olha que o senhor derrubou na vez passada. Ah, derrubou essa árvore aqui. Olha o que ele fez com a outra árvore.